Pessoal, continuando a nossa viagem, eu continuo também registrando isso daqui, ó. Veja que interessante. Mais uma casa abandonada. É uma pena muito grande. Eu fico pensando quantas vezes que a família acordou, a senhorinha fez o café, ele pegou, saiu depois do café e foi trabalhar dando continuação no seu dia, com certeza preparando alguns animais para tirar o leite, né? E quantos sorrisos não existiram ali, quantas lágrimas não foram derramadas. Essas coisas do dia a dia, eu não sou muito poeta não, mas eu imagino que vocês estão entendendo. E não é só aquela casa não. Eu vou mostrar uma outra casa, que essa eu creio que vai mexer mais com o coração de vocês, que é essa daqui, ó. Olha a situação dessa aqui, ó. Dá uma olhada. Tá vendo? Essa já nasceu bastante arvoretas lá dentro. Olha a situação dela. Gente, eu estou escutando o canto do pássaro preto. Bem que meu primo falou que por aqui tem bastante. Eu não sei de onde que está vindo esse canto, mas é aqui próximo. Deixa a porta. Bom, mais um registro para vocês e para mim também.